Olá, como você está? Tem estudado junto com a gente? Eu comentei com você que nossos estudos iam ficar um pouco mais profundos e hoje nós vamos estudar uma coisa ainda mais séria. Por isso nós precisamos muito do poder de Deus. Vamos orar juntos? Santo Deus e amado Pai, louvado seja o teu nome por nos deixar estas informações que não nos permitem sermos enganados ou sermos confundidos. Ensina-nos para podermos explicar para as pessoas, em nome de Jesus. Amém. Nos últimos dois estudos que fizemos, estudamos sobre como é o homem e o que acontece quando ele morre. Hoje nós vamos estudar qual é esse espaço intermediário entre uma pessoa viva e um dia ressuscitar. Aonde ele fica? Aonde fica esta pessoa quando morre? Vamos lá. Por favor, a primeira pergunta de hoje é: por meio de que figura representa a Bíblia a morte? A morte na Bíblia é representada através de qual figura? Por favor, dê uma olhadinha em 1 Tessalonicenses capítulo 4. Nós vamos ter que olhar alguns versos da Bíblia para você entender essa minha pergunta. A Bíblia se refere à morte da pessoa que crê em Jesus? De que maneira? Como é que a Bíblia se refere? 1 Tessalonicenses capítulo 4, verso 13, diz assim: não quero, porém, irmãos, que sejais ignorantes acerca dos que já dormem, para que não vos entristeçais como os demais que não têm esperança. A Bíblia quer falar a respeito daqueles que morreram em Cristo, como sendo pessoas que estão o quê? Dormindo. Primeira pergunta para você. Isso é importante. Para você, não uma pergunta bíblica. Quando você está dormindo, você está sabendo tudo o que está acontecendo ao redor? Não, né? Agora continua, observe um detalhe. Veja 1 Coríntios 15, verso 18. 1 Coríntios 15, vamos ver se esse termo dormir durante o momento da morte, é também usado em outros lugares na Bíblia. 1 Coríntios capítulo 15, por favor, observe aqui, 1 Coríntios 15. Verso 18 e 20, olha o que diz aqui. 1 Coríntios 15, verso 18, diz assim: e também os que dormiram em Cristo estão perdidos. Peraí, vamos ler um pouquinho. E se Cristo não foi ressuscitado, é vã a vossa fé, e ainda permaneceis nos vossos pecados. E também os que dormiram em Cristo estão perdidos. Por que que é que a Bíblia tocou nesse assunto? Dizendo que se Cristo não tivesse ressuscitado, os que dormiram neles estão perdidos. Mas a palavra que eu quero chamar a atenção é dormir. Dormir em Cristo. Outro detalhe. Vai lá, por favor, em verso 20 também. Mas, de fato, Cristo ressurgiu dentre os mortos e foi feito as primícias dos que dormem. Mais um pouquinho. São João, capítulo 11, verso 11. Você se lembra quando Jesus veio ressuscitar Lázaro? Ele comentou um detalhe a respeito de Lázaro, seu amigo. São João 11, por favor, o verso 11 diz assim: disse Cristo e continuou: nosso amigo Lázaro dorme, mas vou despertá-lo. Aí as pessoas ficaram preocupadas e ficaram confusas. Responderam os discípulos: Senhor, se dorme, melhorará. Jesus estava falando da sua morte, mas os discípulos pensavam que ele se referia ao repouso do sono. Então Jesus disse claramente: Lázaro está morto. Peraí, como assim? Vamos entender melhor esse tipo de assunto. Quando Jesus fala da morte dos ímpios, ele fala morte. Quando ele fala da morte do justo, ele fala sono. Por quê? Porque ele vai despertar esta pessoa. Eu acho isso tão bonito, acho isso tão especial. Em sono profundo, está-se inteiramente inconsciente. O tempo passa sem se sentir. As funções mentais ativas, quando se tem consciência, ficam inteiramente suspensas quando a pessoa morre. Onde dormem os mortos? Você acha que os mortos, eles estão descansando em algum lugar, dormindo em algum espaço, ou no céu, ou voltam em casa para puxar o pé da pessoa, ou voltam para ver a tristeza, ou estão acompanhando a pessoa na vida? Presta atenção, aonde estão? Eclesiastes capítulo 3, vai lá um pouquinho no Velho Testamento, um pouco no Novo Testamento. Vai lá, Eclesiastes capítulo 3, isso vai dar muita clareza para você agora. Eclesiastes 3, no verso 20. Diz assim: todos vão para o mesmo lugar, todos são pó e todos ao pó tornarão. Quantos? Todos.
todos deste planeta que morreram voltaram ao pó. Eclesiastes 9, verso 10, tem outra informação interessante. Tudo que tiver a mão para fazer, faze-o conforme as tuas forças, pois na sepultura para onde vais, não há obra, não há projetos, não há conhecimento nem sabedoria alguma. Não diz que a gente vai para o céu, diz que a gente vai para a sepultura, para o pó da terra de volta. Aí as pessoas falam, não, mas o espírito... Você já entendeu o que é espírito? Espírito é o fôlego de vida, não é uma pessoa consciente. Por quanto tempo as pessoas dormirão ali, naquele lugar, na sepultura? Por favor, vai em Jó 14, verso 12, Jó, vai de novo antes de Salmos, você encontra o livro de Jó, Jó 14. É interessante saber que esses versos todos estão na Bíblia e eles nos dão clareza. E um escritor da Bíblia não entendia diferente do outro. Todos entendem a mesma coisa. Olha lá, Jó 14, verso 12. Assim o homem se deita e não se levanta. Até que não haja mais céus, não acordará nem despertará de seu sono. Olha, o que Jó pensava a respeito da morte é o mesmo que Jesus pensa, o mesmo que Paulo pensa. Interessante. Na Bíblia inteira não há diferença de pensamento a respeito do que é a morte. Você entende isso? Avante, um pouquinho mais. Agora, que disse Jó esperar depois da morte? Jó dizia que esperava o que depois da morte? Jó 14, verso 14, diz assim. Morrendo o homem, tornará a viver? Todos os dias da minha lida esperaria até que viesse a minha mudança. Que mudança? Ele esperava uma tal de uma mudança. Diz que ele não saberia de nada até que viessem a tal da mudança. Que mudança é essa? Onde ele disse que haveria de esperar? Jó, onde que ele estaria esperando, Jó? Jó, essa tal dessa mudança. Jó 17, o verso 13. Olha isso aqui. Se a única casa pela qual espero for a sepultura, se nas trevas estender a minha cama... interessante. Original bíblico. O original hebraico para a palavra sepultura é Sheol, que significa, entre outras coisas, um lugar escuro, côncavo, subterrâneo, empregado com referência à habitação dos mortos. Em geral, se distingue, indistingue tanto os bons quanto os maus. Todos vão para o mesmo lugar. A mesma palavra é outras vezes traduzida por inferno, ou lugar inferior, sepultura. Algumas versões modernas, para não terem de escolher entre as palavras sepultura e inferno, deixam a palavra como está no original, isto é, Sheol, no Velho Testamento. E fazem o mesmo com a palavra correspondente, Hades, no Novo Testamento. Convém lembrar que inferno, no Velho Testamento, sempre significou sepultura, ou Sheol, isto é, um lugar de trevas e silêncio, e não de tormento de fogo. Epa, peraí. Agora você começou a perceber uma coisa. Essa história que falam que existe um inferno, será que existe mesmo? Antes eu vou terminar de te explicar sobre os mortos. Estando nesse estado de sono, lá na sepultura, quanto a pessoa sabe acerca dos vivos? Vai lá em Jó 14, 21. Dá uma olhada. É muito interessante esse livro de Jó. Jó 14, 21. Os seus filhos recebem honra sem que ele saiba. São humilhados sem que ele perceba. É verdade mesmo. Enquanto ele dormia, nada conseguiu ver. Dormindo o sono da morte, não sabe nada. E o que, que acontece na morte com os pensamentos do homem? Os pensamentos da pessoa, acontece o que com ela? Salmo 146, eu acho esse salmo tremendo. Salmo 146, verso 4, diz assim. Sai-lhe o espírito ou o fôlego de vida e eles tornam ao pó. Neste mesmo dia perecem todos os seus pensamentos. Então a pessoa não pensa nada? Claro que não. Para isso precisa estar vivo. A pessoa, para pensar, precisa estar viva. Sabem os mortos alguma coisa? Você acha que os mortos sabem de uma outra esfera, uma outra dimensão? Aquelas coisas todas que falavam que os mortos, eles estavam olhando do céu para nós, para a terra, que quando uma pessoa falece, fica lá observando a vida. Será que isso acontece mesmo? Eclesiastes capítulo 9. Vai de novo no livro de Eclesiastes capítulo 9. Isso é muito importante. Se você entender isso, você terá entendido uma boa parte
das compreensões erradas do mundo e vai ter oportunidade de explicar às pessoas. Eclesiastes 9, verso 5 diz assim: porque os vivos sabem que hão de morrer, mas os mortos não sabem coisa nenhuma. Não tem jamais recompensa, mas a sua memória ficou entregue ao esquecimento. O seu amor, o seu ódio, a sua inveja já pereceram. E não tem parte em coisa alguma do que se faz debaixo do sol. Ponto final. Isso está claro para você? Isso está escrito na tua Bíblia? E eu quero dar tempo para você digerir isso. É muito importante entender isso. Pela graça e poder de Deus, esse é um momento importantíssimo. Será que essas pessoas que morreram têm parte em alguma coisa terrestre? Em alguma situação terrestre? Eclesiastes 9, 6 diz: o seu amor, o seu ódio, sua inveja já pereceram. E não tem parte em coisa alguma do que se faz debaixo do sol. Se a pessoa continuasse consciente após a morte, teria conhecimento do progresso e da desonra de seus filhos. Mas Jó diz que o morto não sabe disso. E não somente isso, mas na morte a pessoa perde os atributos do espírito. Amor, ódio, inveja, etc. Torna-se, portanto, evidente que seus pensamentos perecem e que nenhuma participação mais pode ter com as coisas deste mundo. Mas se, como alguns pensam e sustentam, as faculdades do pensamento humano continuam depois da morte, ele vive então. E se vive, precisa estar em alguma parte. Onde está? No céu, no inferno? Se a pessoa está viva, onde ela está? E você precisa entender isso. Ela não está em lugar nenhum. Deus diz que ainda não teve recompensa a pessoa. Lembra que nós estudamos isso na vez passada, que é só na volta de Jesus? Outra pergunta para você. Que diz o salmista quanto ao fato de alguns dizerem que os mortos estão lá louvando a Deus, que Deus o tenha em bom lugar? Salmo 115. As pessoas dizem que Deus o tenha em bom lugar, que elas fiquem ali louvando ao Senhor. Será que isso é verdade? Dá uma olhada, por favor, o Salmo 115, que é essa parte muito importante. Salmo 115, verso 17. Diz assim, olha bem: os mortos não louvam ao Senhor, nem aos que descem ao silêncio. Algumas Bíblias dizem nem aos que descem à sepultura. Não louvam ao Senhor. Ponto final. Isso deve nos fazer pensar, queridos. Louvado seja Deus que eles não estão vendo toda a miséria que se passa aqui. Eu fico muito feliz que meu filho, que faleceu, não está acompanhando a minha vida. Todos os sofrimentos que eu tive, as tristezas, as angústias, os desabores. Não, louvado seja o nome de Deus. Morto alguém, o quanto ele sabe acerca de Deus? Quando ele morreu, ele sabe o quê? Salmo 6, verso 5. Olha lá. Salmos, capítulo 6, verso 5, traz uma informação muito clara. Salmo 6, verso 5 diz assim: na morte não há lembrança de ti, no sepulcro quem te louvará? Então a minha pergunta era: quando a pessoa morre, ela continua entendendo a respeito de Deus? Salmo 6 disse que jamais. Na morte não há lembrança de ti. Mais outras perguntas, tá? Mas não estão no céu os justos mortos? Os que morreram, os justos, não estão lá? Atos 2, 34. Vamos ver, vai lá em Atos, capítulo 2, verso 34. Esta informação é muito interessante. 2, verso 34. Achou? Eu vou ler com você. Pois Davi não subiu aos céus, mas ele próprio disse: disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita. Peraí, Davi não subiu ao céu? Davi morreu e continua aonde? No pó da terra. O que precisa acontecer antes que os mortos possam louvar a Deus? Antes dos mortos conseguirem louvar a Deus, é preciso o quê? Por favor, abra sua Bíblia em Isaías 26, 19. Vai lá. Isaías, capítulo 26. Vai lá. Corre para que você possa ver Isaías 26. Não siga só o que eu estou falando. Se você não ler a sua Bíblia, você não vai compreender isso. A Isaías 26, 19 está uma das partes que eu mais amo na Bíblia. Olha o que está escrito: mas os teus mortos viverão, os seus cadáveres ressuscitarão. Futuro, tá? Despertai e exultai os que habitais no pó. O teu orvalho, ó Deus, é como o orvalho das ervas, e a terra lançará de si os mortos. Aonde estão os mortos? Na terra.
antes dos mortos louvarem a Deus, é preciso ressurreição. É preciso serem ressuscitados. E nossa vida está em quem? Em Jesus. Quem virá fazer esse trabalho de ressuscitar os mortos? Será Jesus. Que coisa linda! Quando Davi disse que ele se satisfaria, presta atenção, Salmo 17, 15. Ah, gente, eu acho essas coisas tão, tão especiais. A Bíblia, ela não muda de posição, e aqueles que morreram crendo em Jesus têm todos o mesmo pensamento. Salmos, por favor, capítulo, a pergunta sobre Salmo 17, perdão, Salmo 17, 15, onde Davi diz o seguinte, ó, Salmo 17, verso 15 diz, quanto a mim, em retidão contemplarei a tua face, e quando acordar, eu me satisfarei com a tua semelhança. Opa! Davi pensava igualzinho que eu te expliquei nos dois últimos estudos. Que só quando ele acordar, quando ele for ressuscitado, é que ele terá semelhança. A semelhança do céu. A semelhança dos anjos. Entendeu isso? Ele então ele aguardava esse momento de ressuscitar. Outra pergunta. Se não houvesse ressurreição dos mortos, o que aconteceria com aqueles que dormiram em Cristo? Vamos dar uma olhadinha. 1 Coríntios 15. Vai lá de novo. 1 Coríntios 15. Eu gosto muito de estudar essas coisas. Eu gosto. Você gosta? Isso te enche o coração? Isso me enche, isso me faz muito bem. Eu tenho certeza absoluta do que tenho que acreditar. 1 Coríntios 15, aliás, 1 Coríntios 15 fala só sobre ressurreição, tá? Eu tô pegando só alguns pedaços. 1 Coríntios 15, verso 16 a 18. A pergunta é se não houvesse ressurreição dos mortos, que aconteceria aos que dormiram em Cristo? 1 Coríntios 15, verso 16 a 18, diz assim, pois se os mortos não são ressuscitados, também Cristo não foi ressuscitado. E se Cristo não foi ressuscitado, é vã a nossa fé, e ainda permaneceis nos vossos pecados. E também os que dormiram em Cristo estão perdidos. Entendeu isso? Agora faz mais sentido, que eu te falei no estudo passado, que você ia entender muito melhor. Agora, o que vai acontecer... Quando vai acontecer essa ressurreição dos justos? Quando? 1 Tessalonicenses 4,16. Outro verso poderosíssimo da Bíblia. 1 Tessalonicenses, vai lá. 4,16. Gente, tão bonito isso. Diz assim. Pois o mesmo Senhor descerá do céu com um grande brado, a voz do arcanjo, ao soar da trombeta de Deus. Lembra daquela trombeta que está escrito lá em 1 Coríntios 15? Ao soar da trombeta de Deus, e os que morreram em Cristo ressuscitarão primeiro. Amém! Louvado seja o nome de Deus. Quando vamos ressuscitar? Peraí. Se por acaso os mortos estivessem no céu, Jesus ia precisar vir fazer ressurreição do quê? De quem? Entendeu? Ele vai vir ressuscitar, tirar as pessoas do... Não, mas ele está vindo com o espírito delas para quê? Vai levar corpo para o céu? Pensa bem nisso. É muito interessante, ó. Se, como é declarado em Eclesiastes 9, 5, os mortos nada sabem, eles não têm conhecimento alguma da passagem do tempo. 6.000 anos passados na sepultura não são para o morto mais do que um piscar de olhos. Não é verdade mesmo, quando você dorme, você acorda de manhã dizendo, ah, já, eu entendi que já passaram 12 horas, 8 horas, 3 horas que eu dormi. Você precisa olhar no relógio para ver quanto tempo foi que você passou dormindo. Se você não olhar o relógio, você não sabe quanto tempo você dormiu. Assim é quando a pessoa for ressuscitada, ela não sabe quanto tempo passou. Entendeu? Avante. Para eles, o estado consciente, que é o único meio de medir o tempo, não mais existe. E parecer-lhe-á ao acordarem que nenhum tempo passou. Nisso consiste o mais confortador pensamento da doutrina bíblica do sono da morte. Isto é, que na morte não há consciência da passagem de tempo. Para os que dormem em Cristo, seu sono, quer longo, quer curto, ou quer de 1.000 ou 6.000 anos, não será como um momento triste de despedida. Esse momento instantâneo de alegre reunião de novo com Jesus em seu glorioso aparecimento e na ressurreição dos justos. Interessante isso, né? Deveria também ser um pensamento confortante para todos quantos sentiram na vida ansiedade e aflição por mortos amados que persistiram em pecados, o saberem que eles não estão sofrendo em tormentos, mas como todos os outros mortos estão tranquilamente repousando na sepultura. É verdade mesmo, algumas pessoas dizem, ai, meu filho deve estar no inferno, meu parente está no inferno, sofrendo lá, queimando. Isso não existe. E eu vou explicar isso para você no próximo estudo. Isto não existe.
a felicidade de Deus, o cuidado de Deus, a misericórdia dele, nunca faria um inferno. Você precisa entender sobre isso. Isso é muito sério e nós vamos estudar isso no próximo estudo. Quero orar com você agora? Vamos orar? Santo Deus e amado Pai, obrigada por nos esclarecer que haverá ressurreição e os que estão mortos estão somente dormindo, os que morreram em Jesus. E que o Senhor então os trará a vida novamente na sua volta. Bendito seja o teu nome, em nome de Jesus. Amém. Deus abençoe você, até o próximo estudo.